numa distribuição da Warner Bros. E Seven Arts. A Raposa do Mar. Versão brasileira, dupla som, Guanabara. Guerra Mundial, Atlântico Sul. Boa noite, doutor. Olá, rapaz. A Marinha nunca fica sem batatas, não? Nesse navio não fica. Boa noite, doutor. Ed, Johnny. Quente lá embaixo, não? Ah, é sim. Esta noite vou dormindo com veste. Não, vamos ter uma tempestade no meio da noite. É, não se pode fazer planos, não é? É, não mesmo. Vamos ver, me dá espaço aí. Deixa um cara trabalhar, vamos ver. Trabalha mais, conversa menos, rapaz. Ah, tu te dá com isso na cabeça, hein? Está na hora, urubus famintos. Lá vai mais uma. Quem tem fogo aí? Ah, esses tubarões. Não são imundos? São apenas peixes. Ei, Cork. O que é que você acha do comandante que veio para o lugar do velho Rosado? Não tenho de pensar. Quer saber? Ele não saiu de sua cabine desde que zarpamos de Trinidade amanhã. O que faz ele? Joga paciência sozinho ou o quê? Eu já lhe digo o que faz. Ele está enjoado, esse é o caso. Bota um comandante mercante que enjoa no lugar de oficiais de marinha como Capitão Rosado. Homem, eu só espero que saiba o que é proa e popa. É só o que eu espero. Sabe o que eu fazia se fosse você, Robbins? Me candidatava ao posto de comandante. O comandante. Muito bem. Já riu bastante? Agora eu vou lhe dizer uma coisa. O cara que pisar naquela ponte está com seu pescoço nas mãos, não se esqueça disso. Obrigado, Salvador. Nos fez baixar para 200, sócio. Desculpe. 6 espadas. Eu pensei que dava jeito. É, pois não deu outra mancada dessas. Não, senhor. Há algum sinal do tempo, doutor? Está engrossando lá para o leste. Muito bonito. Eu fazendo 4. Eu passo. Por que você passa? Não tem qualquer coisa? Por que não olha a mão dele? É preciso que eu ajude. Eu acho que posso usar copa, senhor. Ele acha que pode usar copa, senhor. 2 de paus. O capitão Murray ainda está enfurnado, doutor? Eu acho que sim. 3 de ouros. Deviam ter nos mandado um comandante que se aguentasse no mar. Eu acho que fazem o melhor que podem.
Eu ainda não entendo por que não promovem o L. Está como executivo há bastante tempo. Amigo Maxson, a única tripulação que já comandei foi a de um iole na regata de Miami. E só consegui chegar no 29º lugar. A marinha devia estar desesperada para me botar na farda, mas não está doida bastante para me deixar navegar sozinho. Até me espanta ter subido até aqui. Dinheiro? Eu conheço vocês, Ricardo. Não, seja amargo, vovô. Sua vez, Maxson. 4 espadas. Não é amargura, só quero ir para casa. Quando comprei aquele rancho em Nevada, não esperava ver o mar nunca mais. Aspirante, é você. Sim, senhor. Cuidado, hein? Ah, sim, senhor, eu só estava pensando. Está de boca aberta, aspirante. Senhor? Você vai jogar? 6 de ouros. 6 de ouros? Eu posso lhe servir de apoio, senhor. O Eric está propositalmente distraindo o meu parceiro. Passo e dobro. Está bem, Sr. Mary. Coringa. Esse Murray está com jeito de peixe morto. Capitão Murray não devia nem estar aqui. Está fraco com o bichano. O homem que teve seu navio torpedeado e passou 25 dias numa jangada no Atlântico Norte não devia entrar em ação com apenas poucas semanas no hospital. Acho que há muita falta de comandante. Bem, pelo menos lhe deram um navio calmo. Homem, calmo não é a palavra para ele. Olha, ele vai descansar mais neste barco. Navio. Barco, navio, qual a diferença? Vai descansar mais aqui do que num colchão de plumas. Mas eu gostaria que alguma coisa acontecesse. Se a marinha meter essa tripulação na batalha, vai acabar nos mandando para as galés. E fico tão ridículo de cabeça raspada. Rapaz, não podia ter usado paus para eu não ter que usar o meu trunfo. Estamos baixando de novo. E em dobro. Desculpe, senhor. Está bem. Sua vez, Maxson. Atenção todos. Apresentem-se imediatamente todas as turmas de 8 horas. Escurecer o navio. Apagar lâmpadas em todos os decks externos. Vamos diminuir um pouco. Todas as máquinas, 2/3 à frente. A ponta do radar. Peguei um zumbi. Contato de radar, senhor, não é? Que? Contato de radar. Pronto. Zumbi positivo. Grande. Raio de 12 mil de volta, proa. Use a sonda, Max. Fala, comandante. O radar anuncia contato a este bordo à proa, senhor. Joga uma sonda. Já está funcionando. Então siga para o alvo. Sim, senhor. É em zigue-zague, senhor. O que é que você acha, homem? Eu? Zigue-zague negativo, senhor. Damos à sonda a chance de ficar firme? Isso mesmo. Repita isso, radar. Pegou. Curso estimativo do alvo 1, 4, 0. Velocidade 10 nós. Aumentando bem 1, 2, 4. Mantenha 1, 2, 4. Todas as máquinas a todo vapor. Todas as máquinas a todo vapor. Parece que não se resolve. Talvez queira ver se estou acordado aqui. Que é a pressa? Eu sei lá, eu também estou por fora. Ei, meu chapa, o que houve? O radar botou uma coisa na tela, vamos atrás dela. Levanta,
Passagem. Passagem, por favor. Passagem. Passagem. Passagem, por favor. Vem aqui antes. Afaste você. Desculpe, senhor. Caiam fora. Deixe o capitão entrar. Por que a multidão, Marujo? Bem, senhor, eu acho que nunca acontece nada nesse navio e... Pode ficar sentado. Como é o seu nome? Andrews, senhor. O que lhe parece, Andrews? Eu não sei exatamente, comandante. A velocidade perturba um pouco. Adivinha, o operador? Está baixando para 10 nós. Tem alguma força, mas a marca é pequena demais para um navio pesado. Acho que podia ser um barco de pesca ou... Bem, podia ser a torre de um submarino, senhor. Fonte, Tenente Ware. Senhor Ware, estamos para perder o contato do radar com a fúria com que cortamos o mar. Reduza a velocidade para a do alvo e vá atrás dele. A essa distância devemos ter contato visual ao amanhecer. Devo parar o navio para averiguar? Não vai adiantar fazermos isto aqui, mas prepare o equipamento de busca submarina. Se a marca é de submarino, ele pode se safar e teremos de ir atrás dele. Quem é o chefe do radar, Andrews? Sou eu, comandante. Então terá que seguir o alvo para nós. Qualquer mudança que ele faça quanto à velocidade, não importa que seja mínima, não perca um movimento. Eu vou grudar nele, comandante, não se preocupe. Está bem, vou confiar. Se alguém for apanhado de calças na mão, não devemos ser nós. Parece que ele conhece seu ofício. Ele é da mercante, é o que eu te digo, é da mercante. Sinal de eco na popa, Herr Capitão. A 8.000 metros. Ou é um navio ou um eco falso? Perdeu. E a Herr Capitão? Vem e vai. A volta do mar torna difícil manter a imagem. Pronto, Herr Capitão. Lá vem. Graus a bombordo, chofer. 20 graus a bombordo. 20 graus a bombordo. A rota do alvo mudando a bombordo. Alvo virando à esquerda, comandante. 25, 20 graus. Mantenha firme a velocidade presente. Mantenha firme. Mantenha firme, senhor. Posso indagar seu procedimento, senhor? Ora, se é um navio inimigo, deve ter a nossa marca no seu oscilador e está querendo nos testar. Está fazendo voltas para ver se mudamos de posição. Se mantivermos uma posição inalterável atrás dele, pode nos tomar por um falso eco nessas águas pesadas. A marca não mudou, Herr Capitão. Este bordo a 40 graus. Este bordo a 40 graus. Este bordo a 40. Alvo dando guinada a este bordo, senhor. Pode calcular os graus, Andres. 40. 45 graus, comandante. Parem todas as máquinas. Parem todas as máquinas. Parem todas as máquinas. Então acha que é um submarino, senhor? Mexe como se fosse um. Pode morder a isca. Se não morder, vai mergulhar. Licença, senhor. Está no mesmo lugar, Herr Capitão. Retome curso 140. 140. 140. Sim. Está no anzol, comandante. Voltou ao curso 140. Todas as máquinas à frente, 2/3. Da vega é 140. Sim, senhor, 140. À frente, todas as máquinas, 2/3. Bom trabalho, Andrews. Mas o alvo não vai se satisfazer só com esse teste conosco. Por isso, aguarde que ele dê uma volta daqui a pouco. Pode aumentar ou diminuir. Obrigado. Senhor. O que é? Quer mandar um despacho, senhor? Por que? Está ansioso para trabalhar, Marujo? Não, senhor, eu só pensei que... Temos que manter o rádio em silêncio esta noite, Marujo, para não nos denunciar ao alvo. Mas vou mandar um rádio à armada de operações de manhã, ok? Está bem, senhor. Aqui é o capitão. Acho que todos estão esperando qualquer notícia. Estamos seguindo um navio não identificado. Vamos atrás dele até de manhã. O café vai ser cedo e iremos para os postos de batalha 0530. Não fiquem surpresos se toparmos com um pirata logo depois do amanhecer. Cumpram suas tarefas com eficiência e marcaremos um ponto para o Reims. É só.
Acho que jogamos um ovo bem dentro do periscópio deles. E será o fim para mais um nazista. É, ou eles vão cuspir um dos seus peixes nas nossas fuças e será o fim desta lata velha. Um submarino não é páreo para nós. Ah, não é não. Como é que eles caçam submarinos com três destroyers agindo juntos no Atlântico Norte? É, como pode? Sua vez. Diga aí ao próximo quarto. Lieutenant Kunz, Herr Captain. Mande-o subir aqui. Já vou, Herr Captain. Lieutenant Kunz. Apresente-se em cima. Chamou-me, Herr Captain. Já, Kunz. O próximo quarto parece que é seu. Tivemos um sinal no FMB. Acho que é um eco falso. Mas para checar a reação dele, fará zigue-zague duas vezes, uma hora antes da aurora. Se ele se aproximar, acorde-me imediatamente. Já vou, Herr Captain. Chofer. Entre, Heine. Esse Kunz me aborrece. Lembre a ele que não há continências a bordo. Ele é novo, Herr Captain. Vai acabar cansando. É novo, hein? Como a nossa nova Alemanha. Uma máquina. Herr Captain, devemos admitir que seja um eco falso e arriscarmos. Certo, é um expediente. O tempo é importante, Heine. Iríamos devagar demais sob a água. Em 48 horas encontramos o caça-M. Pegamos o livro de código britânico e vamos para casa com ele. Isso é o mais importante. Não o livro de código. Mas porque recebendo-o, podemos partir. Alfred Ball. Certo, capitão. Isso tem gosto de óleo, lama e limo. Sente-se, rei. Tem gosto de submarino. Tenho andado demais em submarinos. Já houve tempo quando ia para o mar de coração leve. Mas isso foi há muitos anos. Agora só posso pensar em ir para casa. Quer mais? Nada mais, Herr Captain. Acha que eu bebo demais? Não o bastante para dormir. Não posso repousar sem isso. Penso demais. Jamais pense, Heine. Seja um bom guerreiro e jamais pense. Paga-se penalidade por pensar. Não se repousa. Ensinei estes meus filhos a serem bons guerreiros. O país, o dever, não fazer perguntas. Um está no fundo do mar. E este é cinza de um avião queimado. E eu estou contente. É assim que os guerreiros morrem, jovens e com fé. Eu já vivi demais. Somos amigos ainda. Tenho estado com o senhor desde cadete. Não foi o que lhe perguntei. Não sei bem. Às vezes tenho medo do senhor. Muitas vezes não compreendo. Eu não sei se somos amigos. Somos amigos, Heine. Acredite nisso. Somos amigos. Porque somos amigos, eu lhe digo. Estou farto dessa guerra. Não é uma boa guerra. Não se lembra da primeira? Eu era um Fenris num submarino e que orgulho eu tinha. Saíamos nessas latinhas de sardinha e se submergíamos, nem sempre tínhamos certeza de subir de novo. Oh, era um bom jogo nosso. O capitão olhava pelo seu periscópio e assinalava o alvo. Fazia aritmética em sua cabeça e dizia: torpedo, agora! E você quer saber? Às vezes o torpedo nem saía do tubo. E se saía, era muita sorte atingir alguma coisa. E agora? Agora olho pelo periscópio e dou-me a distância e velocidade. Faça essa informação à mesa de ataque.
As máquinas se mexem, as luzes piscam. E temos a resposta. Torpedo corre para seu alvo. E não há erro humano nisso. Tiraram os erros humanos da guerra, Reine. E tiraram todo o humano da guerra. A guerra, então, era diferente. Punha ferro na espinha de um país. Deixava lembranças de coragem. E mesmo na derrota, lhes dava honra. Mas não há honra nessa guerra. E as lembranças serão feias, mesmo se ganharmos. E se morrermos, morreremos sem Deus. Sabia disso, Reine? Escuta o que diz, Herr Capitão. Esta é uma guerra ruim. Seu motivo é torto. Seu propósito sombrio. Não é para um homem como eu. Tenente Grey subindo, senhor. A bomborda. Qual o seu melhor tempo em recarregar cargas de profundidade? Não é grande coisa, capitão. Alguns dos meus rapazes são bem verdes, mas eu diria 3 ou 4 minutos. O senhor tem que fazer melhor do que isto. Eu posso tentar, senhor. Só isso não basta. Pode ser a diferença entre determos o inimigo e sermos detidos por ele. Se esse é o caso, senhor, nós faremos o máximo. Vou confiar nisso. Sr. Ware, gostaria que o senhor ficasse com a sonda na pilotagem por enquanto, por favor. Sim, senhor. Parece que escapamos da borrasca, não? É. Capitão, por que não deita um pouco em sua cabine? Estou me sentindo bem, doutor. Sente o pulso de um navio de novo? Ou é isso, ou aquele pirata lá fora é um bom remédio. Não entendo como sabe que ele é o inimigo. Chame isso de sexto sentido, se quiser. Parece que sempre sei quando há uma mente trabalhando no extremo oposto do raio do radar. Interessante. Sabe, já ouvi caçadores dizerem o mesmo. Podiam sentir a presença da caça. De qualquer modo, o pessoal vai ficar desapontado se não for um inimigo. É, parece que formamos um grupo sanguinário. Os rapazes gostariam de fazer aquilo para que vieram. Não há outros motivos para existirem. Agora, pelo menos. Às vezes imagino se haverá mesmo outro motivo. Eu entendo o que diz. Eu tinha uma clínica infantil em Chicago. Era muito importante para mim. Mas agora parece uma coisa de outro planeta e de outro século. Qual era o seu trabalho, capitão? Este, o mar. Então era marinheiro? Era terceiro oficial de um cargueiro que ia de Boston a Liverpool e levava e voltava. Nossa tripulação vai gostar de saber disso. Os mais salientes queixam-se amargamente de ter um comandante civil. Um da mercante, como eles dizem. Olha, eu sou da mercante. Sim, mas não exatamente. Não, exatamente. No cargueiro éramos homens contra o mar. Aqui somos homens contra homens. Como qualquer outro civil na guerra, tive que aprender um novo modo de pensar. Por que se passou para a marinha? O cargueiro em que eu estava foi cortado ao meio por um torpedo. E achei melhor estar na linha de tiro para variar. Comandante. Fala, comandante. O alvo aumentou a velocidade para 30 nós, senhor. Ordene velocidade compensadora, senhor Ware. Sim, senhor. Todas as máquinas a toda força. 203 RPM, senhor. Muito bem.
com o tempo, todos voltaremos para o nosso próprio meio de novo. A guerra será engolida e parece até que nem aconteceu. É, mas nunca mais seremos os mesmos. Não teremos o senso de permanência que tínhamos antes. Aprendemos uma dura verdade. Como assim? Que não há fim para a miséria e a destruição. Corta-se a cabeça da cobra e cresce outra. Corta-se essa outra e surge mais outra. Não podemos matar porque há qualquer coisa dentro de nós. Pode chamar isso de inimigo se quiser, mas é parte de nós, somos todos homens. Suponho que haja motivo para perder a esperança. Mas sabe, eu o rejeito. Porque tenho família e quero para eles coisa melhor do que a guerra. E acho que é bem possível. Não tem filhos, capitão? Não. Casado? Casei com uma moça na Inglaterra. Foi morta. Bombas? Não, logo que estourou a guerra, eu arranjei passagem para ela no meu cargueiro para casa. Aquele que foi cortado ao meio. Eu estava na popa quando aconteceu. Assisti a outra metade do navio afundar e não havia nada que eu pudesse fazer. Vi quando ela correu para a murada e ouvi gritar o meu nome. Então aquela metade do navio emborcou e afundou. Não estávamos casados há muito tempo. Chame a sala de fogos. Diga que estamos fazendo fumaça e eu não quero ver isso ao amanhecer. Sim, senhor. Tem mais motivos do que o resto de nós para querer pegar esse submarino. Pode ser até que... Sim, pode ser, mas isso não é uma guerra particular, doutor. Só estou fazendo o que tenho de fazer, como aquele capitão alemão que está lá. Não gosto da tarefa e talvez ele não goste também. O tempo para o controle meteorológico, capitão. Obrigado. Estamos indo para uma área de alta pressão. Vamos ter dia claro. Preparar condição 1 do ASW. Todos os homens para os postos de combate. Os apostos. Preparada a condição, Able. Primeiro contramestre Quiroga ao leme, senhor. Segundo contramestre Spencer no anunciador. Espaço de manuseio de máquinas pronto. Caldeiras todas alinhadas. Velocidade máxima possível, 24 nós. Viu, sonar. Equipamento sonar preparado e pronto. Manuais preparados e prontos. CEO 1, grupo 33, preparado e pronto. CEO 1, grupo 32, preparado e pronto. Grupo 41, preparado e pronto. Grupo 31, preparado e pronto. Todos os canhões preparados. Muito bem. A tripulação do navio é boa, senhor Ware. Obrigado, senhor. Temos um grupo de rapazes dispostos. Mensageiro. Quando esse submarino surgir, mande em código esse despacho para a Armada de Operações. Sim, senhor. Localizei submarino 130 milhas usando 140. Vamos enfrentar inimigo. E dê a nossa posição. Muito bem, vamos atrás do alvo. Senhor Mary, ordene velocidade de flanco. Máquinas de velocidade de flanco. Comandante, veja a torre. A que distância? 3 graus a estribordo do proa. 6.000 jardas. Prontas as baterias? Sim, senhor. Estão prontas, senhor. Podemos nos aproximar bastante para lhe mandar um tiro antes que mergulhe. Navio a popa, Herr Schaffer.
Leme, 10 graus à direita. Firme no 170. Baixe para 2/3. Baixar para 2/3, senhor! Não é necessário repetir a ordem, contramestre. Sim, senhor. Zigue-zague, hein? Zigue-zague negativo. Sim, senhor. 170 a 10 nós. Somos alvos de mira, é o que somos. Não estamos apresentando casco para o inimigo, senhor? Sim, eu estou dando a ele tiro livre pelos tubos de popa. Não pode rearmar esses tubos muito bem. Podemos atacá-lo pela cauda quando quisermos. Sim, senhor. Como saberemos quando vai atirar, senhor? Vou dar a ele 5 minutos para a profundidade de emergência, outros 3 para voltar à profundidade de periscópio e outros 2 minutos para nos localizar. Se ele é mesmo um capitão, vai cuspir o peixe daqui a 10 minutos. Nível. Fechado. Sala de torpedos limpa. Sala de torpedo de frente limpa. Sala de torpedo atrás limpa. Submarino pronto para ação. Homens a postos. Rotina de silêncio. Rotina de silêncio. Rotina de silêncio. Rotina de silêncio. Está cruzando nossa popa para este borda, Dan. Ele não se aproxima de nós. Eu não compreendo, Herr Capitão. Não faz zigue-zague e mantém curso afastado de nós. Dê-me isso. Ou é muito inteligente, ou muito louco. Talvez demasiado esperto, ou demasiado louco. Veremos. Põe o navio em profundidade de periscópio. Profundidade de periscópio. Capitão, 18 metros. Aham. Destroyer de escolta americano. Destroyer de escolta. Um stack. Um stack. Canhões de 3 polegadas à proa e popa. Canhões de 3 polegadas à proa e popa. Baterias antiaéreas, sem tubos. Antiaéreas, sem tubos. Destrói de escolta classe Buckley, turbo elétrico. Velocidade máxima 25 nós. Leva barcos de popa e canhões K, capaz de lançar 17 cargas. Traz os últimos equipamentos de investigação subaquática. Creio que usaríamos os tubos da popa. Tubos da popa para ataque subaquático. Yavol, Herr Capitan. Aprontar tubos da popa para ataque. Vermelho 90. Vermelho 90. Raio 1.000. 1.000. Velocidade do torpedo 30 nós. Vermelho 90. 1.000.
Velocidade 30, posição de tiro 6 graus, deflexão torpedo 10. Velocidade 30, profundidade 2 metros, disparar ambos os torpedos. Pronto? Pronto. Pronto? Pronto. Pronto? Pronto. Pronto? Pronto. Pronto? Pronto. Pronto? Pronto. Preparem-se. Bombordo 46. Posição de tiro, Herr Capitão. Torpedos prontos? Torpedos prontos. Já. Prontos. Contem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Atenção, torpedos. Soltar! Torpedos correndo. Torpedos correndo. Qual é o tempo de corrida? 1 minuto e 40 segundos, Herr Capitão. Leme todo à esquerda. Leme todo à esquerda. Hélices de alta velocidade ligados à porta-ló. Hélices de alta velocidade ligados à porta-ló. Parar máquinas de bombordo. Estibordo a toda força. Parar máquinas de bombordo. Estibordo a toda força. Torpedos à proa. A toda força, parar volteios e ficar firme. A toda força, parar volteios e ficar firme. As regatas de Miami não tinham nada disso. Ei, Cork. Por que você acha que o comandante sabia quando desviar a banheira? Porque ele é o capitão e por essa razão é que ele é e você não. Muito bem, vamos pegá-lo. Sim, senhor. Máquinas a toda força, ordene 18 nós, o mais firme possível. Máquinas a toda força, ordene 18 nós, o mais firme possível. Sim, senhor. Descer para 100, emergência. Emergência, 100. 100. Navegar 140. 140. 140. Não sei como fomos errar nesse raio. Não devíamos errar. Acho que esse capitão americano não é amador. Bem, eu também não. Sonar, fala o capitão. Comece busca subaquática. Veja que seja transmitida para a ponte. Sim, senhor. Baixando o projetor, sonar. Busca de sonar de ponta a ponta, senhor. Quem é que está no sonar, senhor Ware? Lewis, senhor. Ele é bom no ofício. Na velha rota de 140, comandante. Passamos a 140 quando estivermos na sua ré. Sonar, Herr Capitão. Já fez contato.
Quer que mudemos o curso? Não, ainda não. Esperemos até que pense ter nossa profundidade. Estaremos em cima dele bem depressa. Precisamos saber a profundidade, senhor. Barque 75. Mas posso alterar antes de dispararmos. Apronte-se para 75! Apronte-se para 75! Apronte-se para 75! Faça um cálculo para 75! Cálculo para 75! Cálculo para 75! Pronto! Pronto! Carga! Raio 500, aproximando. Raio 500, aproximando. Preparar para atirar. Preparar. Preparar. Preparar para atirar. Bombordo 3. Bombordo 3. Baixar para 1,50. 1,50. 1,50. Ele vai descer mais. Senhor Ware. Cargas e profundidade a 1,50. Sim, senhor. Reajuste a 1,50. Reajuste a 1,50. Reajuste a 1,50. Repito, reajuste a 1,50. Atenção. Tiro 1. Tiro 1. Tiro 2. Suba para o seu posto. Uma baixa aqui. Tiro 3. Bombordo 3. Soltar fumaça. Bombordo 3. Bombordo 3. Soltar fumaça. Sonar, capitão. Ele está usando um turque. Pode descobrir assim mesmo? Está saindo agora, senhor. Marcha em 080 graus. Leme 10 graus à esquerda. Leme 10 graus à esquerda. Cargas de profundidade remarcadas a 1,50. Remarcar carga de profundidade a 1,50. Aumente o leme para 30 graus à esquerda. Firme em 080. Aumente o leme para 30 graus à esquerda. Firme em 080. Reverta o curso. Suba para 50. Reverter curso. Subir 50. 50. Curso revertido. Nível. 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 Thank you.
está sumindo. Perdi o contato. Lewis não o encontra, comandante. Mande ficar em círculos e reduzir a velocidade em 2/3. Fique em círculo e reduza 2/3. Reduzir a velocidade em 2/3. Sr. Maxson, vou lhe dar um problema hipotético. Sim, senhor, capitão. Use seu último contato com o alvo como ponto de partida. Nosso curso era 164, capitão. Dê ao alvo um curso de 260, mantenham por 30 minutos numa velocidade de 4 nós. 260, 30 minutos, 4 nós. E leve-o de volta ao curso 140 por 30 minutos numa velocidade de 8 nós. 140, 30 minutos, 8 nós. Devemos manter nosso curso e velocidade presentes por meia hora. 30, 18. Aonde estivermos ao fim desse tempo, dê-me curso e velocidade para interceptar o alvo. Não é uma busca de contato perdido, senhor? Esse pássaro não se pega por meio de buscas. Estou quase certo de que nos passou a perna e tomou a direção oposta. Nosso curso será de 239 graus a velocidade 19 nós. Iríamos interceptá-los em 28 minutos do começo da corrida. Tá bem, tentaremos. O alvo pode não voltar para o curso 140. Eu acho que volta. Ele tem uma missão importante. Nada irá impedi-lo se não for afundado. Que todos os postos de combate descansem. Sim, senhor. Sumiu, Herratan. Está indo embora. Acha que desistiu, Herr Capitão? É bem possível. Mas para ter certeza, manteremos o curso por enquanto, antes de voltarmos para 140. Comandante. O que é? Como saímos? Saíram-se bem, Marujos. Você viu, nós estávamos errados. Esse cara não é mercante barato. Já vi. Tive de apontar-lhe os dedos. Qual foi o seu tempo de recarga, Sr. Wayne? 3:03 a primeira vez. 2:40 a segunda, senhor. Foi bom. Transmita aos rapazes os meus cumprimentos. Obrigado, senhor. Pode ficar deitado, Marujo. Está fora da guerra agora. Está muito ruim? Perdeu os seus dedos. Foi minha culpa. Não devia ter desengatado tão rápido. Não, senhor. Eu não devia ter deixado os dedos no trilho. Acho que fiquei nervoso. Vamos mandar você de volta para casa assim que chegarmos a Trinidad. Vai voltar para o seu emprego civil bem depressa. Eu era relojoeiro. Um despacho de prioridade operacional chegando, senhor. Peço ao oficial executivo para falar comigo em minha cabine. Sim, senhor. Bom, não irá fazer relógios de novo. Não, senhor. Mas hei de me sair bem. Eu aposto que sim. Vamos botá-lo na cama. Pegamos o submarino? Não, erramos. Teria dado meus dedos para pegar esse submarino. Não pretendo entender muito de caçar submarinos, mas creio que nosso comandante entende. Joe, se esse submarino ainda está no oceano, não daria um pato morto por suas chances. Estamos decifrando o despacho, senhor. Destroyers Luckman, Wald, Green, destacados para ajudar você. Antecipamos, o submarino deve estar tentando encontro com vaso alemão SUOM. Reduza tráfego de rádio ao sinal de posição uma vez por hora. Fim. Mas demora de 14 a 15 horas para o destroyer chegarem a nós, comandante. É, se tivermos sorte de pegar esse submarino de novo, ele pode nos jogar contra outro navio antes da ajuda chegar. Isso seria falta de sorte. Esses lobos assassinos têm mais canhões do que nós. O que pensa sobre isso, senhor? Vamos fechar o triângulo em 14 minutos, senhor. Então? Forcemos a nossa sorte. Alerta os postos de combate, senhor. Sim, senhor. Voltagem baixa no gerador de bombordo.
Vou chamar o técnico. Mais sopa, Herr Capitão. Yep. Mais força no gerador de bombordo. Não tem gosto de sola de borracha, Herr Capitão? Está muito boa. É implicância dos rapazes. Dizem piadas quando estão contentes. Não me importo. Estão contentes agora? Tenho orgulho do senhor, Herr Capitão. Obrigado, cozinheiro. Já são quase 15 minutos, Herr Capitão. Já. Yeah. Curso! Já, Herr Capitão. Suba a profundidade de periscópio. Já vou, Herr Capitão. Herr Capitão, as manobras foram brilhantes, Herr Capitão. Der Führer ficaria satisfeito. Hélices a 1.200 metros. De que lado? A bombordo, Herr Capitão. 18 metros, Herr Capitão. Aprontar mergulho de emergência. Mergulho de emergência. Emergência, baixar para 80. 80. 80! O americano leu meu pensamento. Já. Yeah. Bordo 3, baixar para 50. Bordo 3, baixar para 50. 1,50. Alvo virando à esquerda, senhor. Leme à esquerda, cargas de profundidade a 1,50. Carga de profundidade a 1,50. Leme à esquerda. Onde fica o fundo? Um platô, Herr Capitão. A uns 310 metros. Não é possível, Herr Capitão. Tão fundo assim. A pressão arrebenta o casco. Bombordo 3, soltar fumaça. Bombordo 3, soltar fumaça. O fundo. Fundo. E agora, Herr Capitão? O Nível. Nível.
Nível! Pararam máquinas. Pararam máquinas. Bem construídos na Alemanha. Hein, Heine? Yeah. Ele está me enrolando de novo. Não pego senão ecos do fundo. O sonoro perdeu, comandante. Diga-me, quantas braças? 150 braças, senhor. São 310 metros. Mais de 1.000 pés. Pode descer tanto? Pode querer que pensemos que não. Vá diminuindo as turbinas até pararem. Diminuir as turbinas até pararem. Quero absoluto silêncio no navio. Sonar, aqui é o capitão. Mantenha firme a escuta. Continue no hidrofone. Se ele está lá embaixo, não vai ter muito tempo para demorar. As máquinas dele somem. Não está circulando? Nein. Já foi, Herr Kapitän. Escutemos um pouco. Ei, mas... Declínio e queda do Império Romano. É, doutor, hoje está quente mesmo. Pelo menos estão bem frios lá embaixo, disso eu tenho certeza. Um navio pintado num oceano pintado. De onde é isso, doutor? Lembrei-me do velho marinheiro. Sabe, aplica-se a nós no momento. Parece real essa espera no meio de um mar deserto. Pois vai ficar bem real se esse pirata nos mandar um peixe. Boa sorte, rapaz. Não, senhor, os peixes estão com medo de fazer barulho se morderem. Deixe-me tentar.
Deve estar achando este sol difícil de suportar depois do Atlântico Norte. Não tem importância. É sempre frio ou quente demais quando se está em guerra. Tenho pílulas de sal. Obrigado. Já estamos flutuando há um bom tempo. O capitão acha que esse submarino pode nos escapar de novo? Não, ele está lá embaixo mesmo. Não sei como conseguem homens para isso. Isso o quê? Ficarem sentados naquele esquife lá embaixo. Ora, não estão tão mal. Na verdade, têm chances melhores do que nós, nesse caso. É muito difícil para o navio surpreendê-los. Seu comandante pode muito bem nos liquidar, se for esperto. Acha que ele é? O quê? Esperto? Se for, nós saberemos. Que espécie de homem será ele, hein? Tem um bocado de fibra, isso eu sei que tem. Se não fosse tão cabeçudo quanto a voltar ao curso 140, já podia ter se despedido de nós há muito tempo. É só o que eu sei. Não faço ideia como ele é ou o que pensa. Não quero conhecer o homem que quero destruir. Herr Capitão. Sim, eu sei. O americano já deve estar muito longe a esta hora. É bem curioso. Mas eu sei que ele está lá em cima, esperando. Está bem, vamos. Rotina de silêncio, 140. Nível. Nível. O curso será 140. 140. Continuar a rotina de silêncio. Levante, pegamos uma coisa. Pode sonar. Fale, sonar. Movimento de hélice surdo e lento. Pode pegar a direção? Pode pegar a direção. Ele acha que se move a sudeste. Torne a voltar para 140. Alerta os postos de combate. Alertar postos de combate. Começar busca subaquática. Busca subaquática. Dê-me a rotação mínima nas duas fases. Fique em 140. Hélice, Hamilton. Ele é um demônio, Amy. De algum modo, nós temos de escapar. Ou matá-lo. A sonda já o localizou, comandante. Pronto para fechar, senhor? Não, anuncie que quer uma conferência com todos os oficiais e chefes do parlatório. Presta atenção, transmita a ordem. Todos os oficiais e chefes no parlatório com urgência. Estamos em desvantagem porque ele pode virar mais rápido do que viramos. Nós podemos sacudi-lo, mas um impacto mortal só por sorte. Gastamos um terço de nossas cargas de profundidade. O submarino pode ficar submerso mais 25 horas, se quiser. Se esgotarmos nossas cargas, a ofensiva terá passado de mãos e teremos de quebrar contato para fugir dos seus torpedos. Por outro lado, não podemos segui-lo e esperar que nossos navios cheguem, pois podemos ser levados a uma cilada com o raider alemão antes que apareçam. O que temos a fazer é empregar uma ação de retardamento. O inimigo está a umas 1000 jardas na frente. E manteremos essa distância por certo tempo. Então avançamos, lançamos uma dose de cargas e recuamos. Esperamos uma hora e tornamos a atacar. Podemos sustentar essa rotina por 7 horas. Ele não pode ir a parte alguma depressa. E nossos navios devem estar aqui ao fim desse período. Pode até emergir. Estar dentro de um submarino sob ataque é a pior experiência que se pode imaginar. Depois de perceberem o que fazemos, eles podem preferir subir e render-se, ou pelo menos nos enfrentar às claras. Quero que vocês todos descansem o mais que puderem. Repousem em seus postos, mas estejam prontos cada vez que atacarmos.
Vai ser uma longa e tediosa tarefa, mas é muito pior para os alemães. Começaremos a rotina às 15 em ponto. Assumo o comando. Pra longe de mim! Pra longe de mim! Não podemos com ele, Herr Capitão. Venha cá, filho. Venha cá. Dê-me essa chave. Dê isso para mim. Fique em sentido. É parte do seu trabalho morrer. Mas nós não vamos morrer. Acredita em mim? Você acredita em mim? Melhorou a pontaria, Herr Capitão. Vai nos fazer em pedaços da próxima vez. O que sugere, Kunz? A superfície, Herr Capitão. Rendição. Roland. Rendição não me interessa. Schoffer. Eu quero continuar. Lee, qual é a condição desse vaso? Ainda não fomos atingidos. Mas nós não vamos escapar. Será seu privilégio morrer pela Nova Alemanha. Bote isso no toca-disco de bordo. Mas... o som se espalha, Herr Capitão. Vai ajudar o americano a saber nossa posição. Bote o disco. Ah!
pode fazer isso. Cante, Heine! Cante, Heine! Cante, Heine! Sonar, estou pegando uns barulhos malucos no hidrofone. Sonar avisa barulhos malucos no alvo, senhor. Diga para colocar no alto-falante. Põe na linha, Lewis. Estão dando uma festa lá embaixo. Não creio que sua psicologia funcione, comandante. Não está funcionando, sim. Eu até queria que não estivesse. Toda a força para o ataque, Sr. Ware. Talvez se possa parti-lo ao meio durante uma valsa. Despeje os tanques da barriga no mar. Despeje os tanques da barriga no mar. Mancha de óleo a este bordo, senhor, e é muito grande. Sonar, parece que encheu. Duas hélices ainda viram? Lamento, senhor, mas não dá nenhum sinal de morte. Está se afastando em boa massa normal. Leme 10 graus à direita. Leme 10 graus à direita. Parar para atirar, senhor? Não, vamos no seu rastro de novo. Deixemos que dirija esse último por hora. Não pode ficar lá embaixo mais tempo. Voltar para 140. 140. 140. Chofer. Yeah. Pergunte ao Brown para onde virou o americano depois do ataque. Yeah, virou para este bordo, era capitão. Aham. Eu vou mostrar-lhe uma coisa. Cada vez que ele atacou nós, viramos para bom bordo ou este bordo, para evitar o ataque. Ele joga suas bombas d'água e segue por 300 ou 400 metros. E depois vira para ficar bem na nossa popa. Não vira sempre do mesmo modo, mas já virou duas vezes, ficando paralelo ao nosso curso por poucos minutos. Nesses minutos, tornou-se vulnerável. Se fizer isso de novo, nós estaremos prontos. Não haverá tempo para usar periscópio. Mas é possível. Se largarmos os quatro torpedos de proa, disparados ao mesmo tempo, separados por poucos graus, até o atingir, um será o bastante.
Mas, e se ele não ficar paralelo ao nosso curso, o que faremos? Sobrevivemos até que vire. O relatório do tempo, senhor. Senhor Ware? Sim, senhor. O tempo vai piorar ao amanhecer. Vai haver vento. Vai ser difícil acertar do alvo com o mar crespo. Podemos tentar logo acabar com ele, se pudermos. Imediatamente? Imediatamente. Informe ao Sr. Grant que lançaremos tudo o que nos resta no alvo. Compreendeu? Destrói, ele aproxima-se. Ora, vem cedo. Estamos prontos, Herr Capitão. Percebe que não será a rotina habitual. Já vou, Herr Capitão. Fechar torpedos. Fechem. Senhor Ware, prepare as cargas para 100. Sim, senhor. Algo virando a bombordo. Preparar para atirar. Leme 10 graus à esquerda. Fogo! Suba 50. 50. 50. Agora, americano, vire de modo certo que eu lhe estou ouvindo, presidente. Foi anunciado que está ao largo de nossa proa. O curso é ainda 140. Leme 15 graus à direita. Faremos um ataque de val. Leme 15 graus à direita. Está virando. Estibordo 20 graus. Estibordo 20. Estibordo 20. Manter curso. Manter curso. Torpedos. Soltem. Soltem. Pode falar, sonar. Efeito de hélice a toda velocidade em todo o estibordo. Parar máquina de bombordo. Leme à esquerda. Quais são os danos? Temos umas poucas válvulas soltas e está entrando água, mas ainda recebemos vapor da fornalha número 2. Quanto falta para ficar inundado? 30 minutos, talvez um pouco mais. Então pare suas máquinas, mas aprontes para me dar toda a força que restar no instante em que eu pedir. Sr. Ware, pegue um grupo e faça várias fogueiras do convés, uns colchões e gasolina. Sim, senhor. Quero que pareça que o navio está em chamas. As bombas entraram em ação, mas o controle de danos diz que é sem esperança. Estou certo disso. Agora vá também com o Ware e veja se pode ajudá-lo. Rádio, aqui é o capitão. Mande esse despacho de emergência para operações. Atingidos por torpedo, solicito assistência imediata. É só. As máquinas dele pararam. Profundidade de periscópio. Profundidade de periscópio. 18 metros. Já chega, para fora daqui! Atenção todos, aqui fala o capitão. Quero que todos ouçam com muita atenção. O pirata jogou um peixe no lugar de maior dano e vamos perder o navio. Mas ainda temos uma jogada e vamos tentar usá-la.
Creio que um incêndio e uma aparência de mortos vão atrair o inimigo à superfície. Exceto a turma de segurança e a de artilharia do grupo 31, quero que todos vocês abandonem o navio. Repito, abandonem o navio. Fiquem o mais longe e o mais depressa possível. É bem provável que o inimigo nos mande outro peixe sem avisar. Agora vão indo. Boa sorte. Quilha firme. Já volto. Torpedearemos a superfície. Suba. Superfície! Submarino vem subindo ao estibordo da proa. Desse lado. Estou meio surpreso que mordesse a isca. Essa foi a primeira tolice que ele cometeu. Assim estamos quites. Diga de que em 5 minutos vão liquidar o navio. Pronto, Herr Capitão! Ele nos deu 5 minutos. Sinaleiro, mande essa mensagem. Diga, mensagem compreendida. E acrescente obrigado. Grupo 31, aqui está falando o capitão. O submarino vai ficar bem perto. Assim que nos flanqueie, dê-lhe uma descarga na popa. Com sorte, vamos ter um alvo imóvel. Nosso segundo alvo será seu canhão de convés, mas é melhor que se apressem, porque vão começar a atirar também. Quando eu der o comando de fogo, continuem à vontade. Sinaleiro. Não é preciso que você e o operador permaneçam mais a bordo. Sim, senhor. Boa sorte, senhor. Boa sorte, senhor. Senhor Ware, seus papéis dizem que foi capitão de um iate de corridas antes da guerra. Deve ter boa vista para velocidade e distância na água. Acho que tem, senhor. O senhor quer pegar o leme? Com prazer, comandante. Isto não vai demorar. Use só um torpedo, chapa. Já. Sala de máquinas, aqui é o capitão. Posso contar com vocês? É só dar ordem, comandante. Vou lhe dar tudo o que posso. Sala de máquinas. Escancar essa goela e arranque o máximo. Vire por completo e caia fora. Sim, senhor. Atirem na ponte. Ligue os detonadores automáticos e leve os homens para fora.
está, Shaw? Não sei, Herr Capitão. Mas os detonadores automáticos estão ligados. Jogue-se na água. Sim, senhor. O barco está ali na proa para nós. Pode ir na frente. Sim, senhor. Mas o barco, o comandante vem atrás de mim. O capitão ainda está a bordo, ali no convés. Temos de lhe dar uma ajuda, vamos lá. Esses submarinos têm detonador. Não importa o que tenham, leve esse bote para lá e já. Nós vamos por lá.
Entendeu o que eu disse? Pelo outro lado. O tempo é pouco. Vá você. Eu levo este homem. Capitão, não está vendo que ele está morrendo? É meu amigo. Lembra-se da nossa conversa na ponte, a barra pesada, morte e destruição? Talvez se interesse em saber que vi outro motivo para a esperança. E achei num lugar bem engraçado. No meio do oceano. Bem no meio de uma guerra. Mas teve que andar muito para encontrá-lo, não foi, doutor? Valeu bem a viagem. Talvez. Devia ter morrido muitas vezes. Mas continuo sobrevivendo, não sei como. Desta vez foi culpa sua. Eu não sabia. Da próxima vez não vou jogar a corda. Eu acho que joga.